pode parecer só uma flor, mas para mim isso é ciência. Conhecer o mundo ao meu redor é a minha melhor maneira de poder transformá-lo. O espaço parece ser distante e inalcançável, mas afinal, somos feitos de poeira estelar. Com o que eu faço agora, posso ver aonde consigo chegar. Um desastre ambiental como o de Mariana é um grande alerta para todo mundo. Se eu não fizer nada sobre isso, todos sofrem as consequências. O planeta está cheio de energia que ninguém usa. É isso que eu vejo ao meu redor. Eu preciso enxergar o mundo de uma forma diferente. E essa é a escolha que eu faço. Eu passo minhas tardes buscando conhecimento. O meu tempo de pesquisa é o meu melhor investimento para tentar salvar vidas. Ciência, para mim, é fazer alguém caminhar de novo. Transformar uma vida de cada vez é a minha ideia para melhorar o mundo. Estamos formando uma geração que pulsa. Uma geração de protagonistas do seu próprio ensino. Esta é a geração que vai mudar o mundo. Saiba mais em colegiodante.com.br/gen.